E a velha guarda da Portela é patrimônio imaterial da cidade. A homenagem foi feita pela Câmara Municipal do Rio através de um projeto de lei dos vereadores Felipe Michel e Vera Lins. Majestosa! A velha guarda da Portela entrou na Marquês de Sapucaí num lugar de destaque. No ano em que comemora seu centenário, a Escola de Madureira homenageou figuras emblemáticas como o fundador Paulo da Portela e o cantor e compositor Idilmar Diniz, o monarco. O presidente de honra da Azul e Branco morreu em 2021, aos 88 anos, e teve seu nome riscado por drones no céu da Marquês de Sapucaí na noite dos desfiles. A Portela é a escola de samba com mais títulos conquistados. Além dos 22 campeonatos, a Azul e Branco, que tem a águia como símbolo, é conhecida pela tradição que é passada geração em geração. A velha guarda é o registro do passado, é o registro da memória e é o registro de quem vale a pena. Às vezes, muitos de nós, pesquisadores, nos queixamos sempre com o desperdício que o Brasil provoca muito seriamente em relação à não preservação da sua memória justa. Então, a velha guarda preserva a memória justa. A escola mais antiga de Madureira, fundada em 1923, sempre reservou um lugar de destaque para a sua velha guarda, que tem uma atuação fundamental dentro e fora da quadra da escola. O grupo, composto por sambistas de renome, é exaltado por admiradores e pelos próprios componentes. A Portela, para mim, é uma cachaça, certo? É a minha segunda família. Amo a minha escola, tenho um carinho muito grande por ela. Eles também comigo. E no desfile da Portela nós presenciamos muito bem uma rainha da escola, que é a tia Surica. É uma figura da velha guarda que me é da expressão mais qualificadamente enternecida no meu coração. Adoro a tia Surica. A Lei número 976 de 2021, aprovada pela Câmara Municipal, declara como patrimônio cultural de natureza imaterial da cidade do Rio de Janeiro a velha guarda da Portela. O objetivo é a preservação da cultura do samba. É uma lei importante, é sempre válido a gente prestigiar, valorizar a cultura, a arte. A velha guarda da Portela, que faz um trabalho essencial com uma feijoada todo primeiro sábado do mês ali em Madureira, levando lazer, cultura, arte para o povo, não só de Madureira, mas do Rio de Janeiro. Então, a gente valorizar e reconhecer a velha guarda, a gente, em nome da Portela, a gente valoriza todo o Rio de Janeiro, todo o samba, toda a cultura, e isso é fundamental e nós estamos aqui para isso. Falar da Portela e da velha guarda da Portela e tornar como patrimônio material é algo de muito prazer para mim. Eu estou sempre lá, eu tenho algumas funcionárias que trabalham comigo, que são lá da Portelinha, porque é ali que é todo o movimento da velha guarda. Então é tudo de bom aqui, a Portela já é tudo de bom. É uma alegria saber que o tombamento das escolas de samba está sendo não só pensado, como realizado pelos representantes do povo da cidade do Rio de Janeiro. Eu me parabenizo com os vereadores, com a Câmara, e me parabenizo de coração com essa possibilidade tão radiosa de fazer-se justiça.